Olá, o meu nome é Miguel Arrobas, para além de nadador de ultramaratonas, sou um dos embaixadores deste grande evento que vai acontecer em Coimbra nos próximos dias 10, 11 e 12 de junho, os Jogos de Portugal 2011, uma organização da Federação Portuguesa de Desporto para Deficientes, e esperamos que todos possam vir, todos possam assistir e acompanhar e apoiar estes nossos grandes atletas. Alguns deles esperam também estar nos Jogos Paralímpicos de Londres 2012. Até lá!